Oi, gente, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje eu vou dar uma limpada aqui na minha pia, mostrar para vocês como ela está, olha, bem suja, né? Opaca, sem brilho nenhum. E a gente gosta, né, pessoal, da nossa pia, principalmente de aço inox, bem brilhante. E é uma dica muito fácil de fazer. Vamos usar aqui produtos que você tem aí na sua casa. Nesse pires aqui, gente, olha, tem um pouco de açúcar, creme dental. Esse creme dental aqui é bem baratinho, eu só uso para limpeza. E também detergente, de preferência, gente, detergente de coco. E também vou usar aqui, olha, a esponja de aço. Mas se na pia você não puder usar, dependendo do material da pia, você pode estar utilizando então uma esponja, tá? Então, olha só. Aqui também vou dar uma boa limpada, vocês vão ver como vai ficar bem clarinho, tá bem escuro, olha, gente. Tá precisando realmente de uma boa limpeza aqui essa pia, tá? Então, tô mostrando para vocês. Para vocês verem depois a diferença. Aqui, gente, ó. Essa parte aqui que tá mais escura. Primeiro porque tá desgastando aqui, né? Então, e também porque precisa jogar aqui um pouco de água sanitária para tirar essa parte aqui que fica com esses limo, né? Grudado aqui, ó. Então tem que jogar água sanitária. Mas primeiro eu vou dar conta aqui, ó, da parte do inox. Então, vou fazer aqui uma pastinha usando o açúcar, o creme dental. E também aqui o detergente. Olha, gente, eu dei uma umedecida aqui no bombril, né? Na palha, na esponja de aço. Agora eu vou molhar aqui nessa misturinha que eu preparei agora, ó. Vou passar aqui na pia, gente. Dá uma boa esfregada em todos os cantinhos aqui da minha pia. Já já vocês vão ver a diferença nessa pia aqui, bem suja, né? Ela vai ficar limpa e bem brilhante também. Gente, olha só o brilho que ficou. E eu ainda nem terminei de limpar, mas tô mostrando pra vocês, olha, que essa pastinha, ela é maravilhosa. Você que gosta de usar pasta, brilho, aquelas que vendem no supermercado, você pode estar fazendo em casa com esses três produtos, né? Detergente, açúcar e também creme dental. Olha só, dá o mesmo efeito, gente. Olha, fica brilhando. Você pode estar usando essa pastinha, inclusive para lavar panelas, né, de alumínio, olha. E aqui, como eu mostrei pra vocês, olha como é que tá tudo escuro aqui dentro, né? Agora eu vou estar usando aqui limão. Você pode colocar também um pouquinho de sal, se não sair. Você passa aqui, olha, o limão e sal. Tá, gente? Que aí, olha, vai tirar toda essa parte aqui escura que fica aqui na pia, ó. Gente, olha, vou mostrar pra vocês o resultado final. Olha como ficou aqui dentro, que tava bem escuro. Olha, ficou bem limpinho. Passei limão, um pouquinho de sal, brilhando aqui a cuba da pia. Aqui também. Aqui, gente, olha, eu coloquei água sanitária, deixei um pouquinho e passei uma escovinha de dente. Aonde tá aparecendo aqui essa parte escura, não é limo, não é sujeira. Aqui é desgaste mesmo do rejunte, tá? Mas olha só. Limpinha a pia, gente, olha, brilhando. Essa pastinha é maravilhosa, vocês viram também que é bem econômica, né? Então, espero muito que vocês tenham gostado das dicas de hoje. Comentem bastante, se inscrevam no canal. Um beijo para todo mundo e até a próxima dica.